Não aguento mais pagar imposto, Nath. E ainda tem imposto de renda, pessoa física. Eu tenho que declarar tudo que eu ganho. Então, se você é essa pessoa e não aguenta mais essa dor de declarar o imposto de renda, esse vídeo é pra você. O imposto de renda é o tributo mais famoso e o queridinho do nosso Brasil. Com certeza você já ouviu falar sobre o IR ou já teve que lidar com ele. Mas você sabe o que é? Para o que serve? Por que que o governo quer saber das suas continhas? Se surgir essa dúvida, esse vídeo vai te ajudar a entender, então fica aqui comigo. Tem uma coisa engraçada. Você sabe que se tornou adulto e passou a ganhar dinheiro quando você precisa declarar sua renda. Esse é o momento que você consegue avaliar toda a sua vida financeira, o que você paga em serviços, o que você recebe, os seus investimentos e tudo mais. Mas você deve estar se perguntando neste momento: o que é imposto de renda? Então deixa que eu te explico. Ele é um tributo federal e, como o próprio nome diz, sobre a renda, ou seja, sobre o quanto você ganha. E ainda acompanha a sua evolução patrimonial. O fisco está de olho em tudo que você tem. Para fazer esse acompanhamento, o governo solicita aos trabalhadores e empresas que informem para a Receita Federal quais são os seus ganhos anuais. Então, ao longo do ano, você ganha e gasta dinheiro. De forma geral, a renda é tributada no momento do recebimento. Então, no ano seguinte, o leão, a Receita, ele avalia se você colocou realmente o que você precisaria para pagar conforme o tamanho dos seus ganhos. Para o leão ter todas essas informações, você precisa fazer a declaração de ajuste anual do IRPF. A declaração é geralmente feita no início de março até o finalzinho de abril. E você precisa apresentar todos os seus ganhos e gastos em serviços do último ano. Então chega o momento que mais gera dúvidas: como que eu faço para declarar? Então, todos os anos, a Receita Federal, ela libera o programa da declaração do imposto de renda. E para facilitar a vida dos contribuintes, você só precisa fazer o download do programa e preencher todos os campos e áreas específicas com as suas informações. Aí vai gerar um documento, que é uma declaração de todas as grandes ações financeiras do ano. E para isso, nós facilitamos a sua vida e deixamos aqui na descrição o link para você fazer o download. Então, acesse o site da Receita Federal e baixe o programa 2021. E a pergunta mais clássica e que mais que gera dúvidas em todo mundo: o que que eu preciso declarar no imposto de renda? Basicamente, são todas as suas despesas e ganhos. Você precisa declarar o seu salário anual, o carro que você tem, a casa, a escola das crianças, se você faz faculdade, o plano de saúde que você paga, o dinheiro guardado aí na sua poupança. É quase tudo na vida mesmo. Então, espero que você tenha gostado do conteúdo. Aproveita para se inscrever no canal e não perder nenhum conteúdo. Ativa também as notificações aqui no sininho e até o próximo vídeo.